Olá pessoal, aqui é o Marcos Eduardo e hoje vamos falar a respeito de uma oportunidade gigantesca. Eu estou falando de um ativo que em breve vai ser listado na Binance e, se seguir os padrões que a gente viu até agora, pode ter um potencial de valorização avassaladora, tá? E eu digo isso porque olha só esse projeto aqui. Se você pega esse lançamento de Laushpo, ele chegou a bater 65% de valorização. Olha esse outro exemplo aqui. Mais de 3 mil Quase 4 mil cento. Olha esse outro projeto aqui. 1.900 cento. Olha esse outro projeto aqui. Esse daqui. A gente teve aí 60%. Né? Você vê que nem todos acabam alcançando grandes faixas de valorização, mas ainda que você, na pior das hipóteses, pegue o meio do caminho e o ativo não valorize muito, eu acredito que uns 30% talvez a gente consiga alcançar. Claro que isso não é uma garantia, né uma, uma valorização em outros ativos ou histórico passado no mercado não garante o atual, mas vamos ficar de olho nessa oportunidade aqui. Então, bora lá. Já se inscreve no canal, ativa o sino das notificações. E deixa um like nesse vídeo, assim você ajuda demais, de verdade mesmo. Vou ficar muito grato. E se você não tem conta na Binance, basta usar o meu link que tá aí na descrição e presta atenção nisso. Com o meu link você vai ter a vantagem de ter 15% de desconto em todas as taxas de trade. Cara, não abriu conta na Binance ainda, aproveita e já faz isso agora, tá? Então bora lá. É, então o ativo em questão. Tá? Para você enxergar esse ativo e enxergar essa oportunidade, basta você posicionar o mouse aqui em cima de finanças e vir em Launchpad daí aqui vai ter o respectivo launchpool que é do token sei tá mas fica tranquilo que eu vou mostrar o passo a passo até chegar aqui então o token sei é uma blockchain de layer 1 né camada 1, um, que é otimizada para troca de ativos digitais inclusive a você clicando aqui na opção de fazer stake enfim você consegue é, entrar no dá uma olhada no white paper dá uma olhada no site para estudar um pouquinho mais a respeito do respectivo ativo. Aqui, né, tem todas as informações necessárias, os parceiros deles que são é, parceiros de peso aí, né? Para quem conhece o mercado das criptos já vê aí. Mas então, como que você faz para participar? Tá? Basicamente com a sua conta na Binance aberta, você vem aqui em carteira, fiat e spot. E é claro, eu ainda vou passar uma renda passiva que você vai ter em cima do negócio. Então, assim, é uma oportunidade dupla. Presta muita atenção. Então, a primeira coisa que você precisa é depositar reais. Então você vem aqui na busca e coloca assim BRL, já vai aparecer aqui. Você clica em depositar é, e com isso ele vai te oferecer algumas alternativas aqui. No meu caso tem através de Pix, através de transferência bancária. Posso selecionar Pix, por exemplo. Ele vai perguntar qual o valor que eu quero mandar para cá. É, coloco aqui um valor de minha preferência tem que ser mais de 10 é, para eu acredito que o ideal é acima de 15 reais tá mas eu vou te explicar o porquê mas enfim coloquei o um exemplo aqui de cem reais se eu clicar aqui em continuar ele vai gerar um QR code para fazer a transferência vamos voltar aqui carteira fiat spot e daí agora que você conseguiu reais né você depositou reais aqui na Binance o próximo passo é comprar BNB então eu venho aqui na busca coloco BNB Vou selecionar, só vem aqui, é bem simples. Trade, BNB, BRL, a gente vai cair na respectiva página e aqui ele vai mostrar para gente a alternativa de Market Order, tá? É a forma mais simples, prática e rápida. E olha só isso cara eu nem comentei isso BNB tá de graça praticamente de graça ó ele teve uma queda nos últimos dias que chegou a 30% e então assim para você participar da campanha tá bem bem fácil mesmo então vamos lá tá super barato né então vamos comprar BnB Eu vou colocar aqui nesse exemplo 15 reais de BNB tá então eu coloquei aqui 15 reais clico em comprar pum Ordem, comp... ordem criada, ordem preenchida, ok. Agora que a gente já tem BNB, a gente vem aqui em Finanças, Launchpad e vamos procurar aqui o token sei, tá? Então eu posso clicar em qualquer uma dessas três alternativas, mas vou clicar aqui na de BNB, fazer staking agora. E ó, a listagem tá para acontecer. A hora que você tiver vendo esse vídeo, o cronômetro vai estar tá quase estourando aí, então aproveita a oportunidade, hein? Então eu vou eu venho aqui em stake, clico aqui para fazer um stake de uma quantidade de minha preferência, lembrando que o mínimo é 0,01, tá? Então eu clico aqui em stake, ó. Pum! Ele já contabilizou o meu stake aqui para dentro. Já tá feito, já posso receber os meus rendimentos. Se eu quiser tirar o stake antes de acontecer a listagem, enfim, eu posso clicar aqui em resgatar, seleciona a quantidade que eu quero fazer o resgate e resgato. Posso fazer isso. Mas nesse caso, o que, que vai acontecer? O que eu tiver guardado aqui em stake de BNB, eu vou gerar uma proporção de rendimento em token CEI. Então, é, periodicamente eu vou clicando aqui no botão resgatar recompensas. Ele vai resgatando, resgatando, resgatando e quando houver a listagem já posso fazer a venda, tá? Então assim, eu mostrei para você exemplos de valorização de 70% e exemplos de valorização de 3800%. Você viu que tem todo tipo de oportunidade aqui. Não é garantia que vai valorizar, mas a probabilidade é bem alta. Então, o que, que faz que, que você pode fazer você pode até guardar esse token futuramente né mas se você quiser fazer a venda dele depois que ele já tiver depois que virar aqui o período da listagem você vai vir em carteira fiat e spot se você tiver um interesse em vender né se você quiser vender uma parte ou todo enfim você clica aqui em seis vai achar o token ó não tem a opção de trade ainda entendeu não tem a opção de trade e o que que você e eu já tenho um pouquinho de sei porque já estou aqui acumulando, tá? É, então o que, que você vai fazer? Você vai selecionar a opção de trade e vai fazer o mesmo processo que eu fiz, tá? Vou pegar aqui com BNB BTC, mas é só como exemplo. Daí você pode fazer, é, por exemplo, é, vou pegar aqui BNB BRL, tá? Mas daí você pode fazer com o é, o token passar ele para dólar, né? Vou até pegar com dólar aqui que é mais fácil. Deixa eu ver aqui bnb USD, tá? Só que daí você vai pegar o SEI, daí você vai clicar lá em trade e você vai selecionar é, C barra f USD. Você vai selecionar, entendeu? Então é, é só essa diferença. Daí você vai clicar aqui em market order e o que que você vai fazer, né? Nesse caso vai estar tá SEI aqui escrito, não vai estar tá BNB. Você seleciona a quantidade que você quer vender, aqui clique em vender, pum. Se você colocou em market order, pum, automaticamente você já fez seu lucro aí. Vai estar tá com a grana em dólar, vai estar tá tudo certo e eu particularmente então estou participando dessa oportunidade tá não é alguma coisa para gerar view aí que eu quero que você entre não de fato eu realmente é, penso que essa pode ser uma oportunidade bem interessante essa listagem se você tiver alguma dúvida aí coloca nos comentários ou manda para mim lá no Instagram o link do Instagram tá aí na descrição também e além do link da Binance você também é, eu vou deixar um link aqui do meu treinamento completo de como fazer como ter uma renda com criptomoeda, seja através de renda passiva ou trade. Então é isso. Muito obrigado por ter assistido. Espero que o material tenha sido útil e até mais.